Já estão valendo as novas regras para adesão ao programa Bolsa Família, entre elas a renda individual de cada integrante familiar. As mudanças foram publicadas no Diário Oficial da União nesta segunda-feira e incluem alterações nos critérios de habilitação, elegibilidade, seleção, concessão e valores do Bolsa Família. Vocês perceberam que nós melhoramos o Bolsa Família? Agora, além de R$ 600, é R$ 150 para quem tem criança até 6 anos de idade e para quem tem acima disso, mais R$ 50 até os 17 anos. Seu Daniel vende água. Se não fosse o Bolsa Família, não daria para comprar o básico. Ajuda. Já é um dinheiro a mais, né? Para ajudar, né? A regulamentação traz mudanças, inclusive para ingresso no programa, com a renda individual dos integrantes da família, que passa a ser de R$ 218 por pessoa. Mesmo quem não faz parte do programa, sabe que a mudança aumenta o número de famílias beneficiadas. Ajuda o pessoal de classe, né, pessoas necessitadas, e só tem só que acrescentar. E ajuda bastante as pessoas de baixa renda. Dona Ana Maria recebe R$ 150 a mais pelo neto de 5 anos e garante que é uma ajuda importante na alimentação da criança. Para as coisas dele, as merendas, né, escolar, esse negócio. É importante lembrar também que a liberação, bloqueio, suspensão, cancelamento e reversão do benefício é de responsabilidade dos municípios por meio do Sistema de Benefícios ao Cidadão, o SIBEC. Valdineia está desempregada. Não sabe o que seria da família caso não recebesse a ajuda do programa. Eu recebi 600. O que a senhora faz com esses R$ 600? Ajuda bastante no orçamento? Ajuda, né? Que é o que eu tenho no momento. Não tem mais nada, né? Então, ajuda bastante, né?